Deixa eu jogar o ferro aí pra amanhã fazer o... Deixa eu botar mais devagar. Não tem daquele não que eles ficam correndo assim, não, no fio, correndo. Rapaz, nem sei. Acho que tem, que ele já botou lá, parece. Ele fica correndo assim nos fios. A luzinha correndo. Mas nós vamos soldar o outro pedacinho dali e botar o outro de cima aí. Botar o de cima e tirar esse dali, ó. Vou tirar esse daí, velho. Tá Deixa bem, aí, não tá feio. mesmo. Tirar ele daí e botar o outro de cima ali. Bota mais devagar, tá muito forte. Tá piscando Não feio. maneja, não tem nem onde é que maneja nada aí. Também esses controles não Tá bom valem nada. demais. É descartável. O chuque é aqui, ó, até onde ele pega, ó. Não vale nada ele. Ficava só muito. Só a linha só pra mudar de tudo, né? Pra tá mexendo direto. Ó, pegando, tá pegando. Ficava fazendo só pra quiser a posição. Aqui, até onde ele tá pegando, ó. É, já até mais longe. Parou. Aqui até onde ele pega, ó. A distância. Bota pra ele ficar bem ligeirinho, ó. Vai ficar mudando de cor, azul e vermelho, verde, cadê? Cadê que bota? Aí ficando ligeiro, ó. Tá muito lindo. Vou botar os outros ali amanhã, viu? Vai deixar ali tudo acesinho em cima, ó. Escudinho ali a parada ali. Botar o amarelo. Hidrofumê. Tá bom. Sonzinho de vilia, tá alegre. Não sei nem como é que muda esse negócio aí. Ele não fica mudando não, pra ficar mudando vermelho, azul, verde, pra ficar mudando assim de cor sozinho. As cores, pra ficar mudando de cor. Acho que essa aqui não faz isso, não. Faz sim. Tem que ficar assim, pra ficar piscando, ó. Não, pra não ficar mudando de cor, mano, velho. Azul, verde, vermelho. Aqui, ó. Bem ligeirinho. Tendo você apertar num botão só e ele fica mudando só. Sim, pra ficar mudando as cores. Sozinho. Sozinho, sem você tá pensando mexendo. Não, os que tem só é esse daqui, ó.